Spanda, the vibration of yoga.
Teve um momentinho que eu achei que saiu um pouco. Mas só um momento. Depois eu acho que voltou. Acho que foi mais pro meio da música. Vocês fazer duas ou um, dois, três, quatro. E uma pausa maior. Tá, eu vou marcar pra você. Então, Bhajorande Krishna, Bhajorande Shan, Govind Govind Gopala Radhe. Pa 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 pa. Tá, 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 tá. E isso tem que ficar dentro das suas pernas, Chico, não fora. Tem que chegar mais perto, pra fora da cadeira, botar ele pra tocar assim. Não assim. Tá. Vou experimentar isso. Pode? Vamos lá.
E agora? Toda, mas principalmente.
colocar harmônio nessa música. Porque são três acordes da música inteira. Assim, é. Que aí eu posso ir pra gata, né? Mas aí não. Ele toca tudo, né? É. Vamos experimentar? Vamos. E aí eu posso fazer a gaita, né? Ótimo. Então eu faço a transição da outra música que começa com... Não, posso cantar. Só que quando a gente for mudar, assim, vamos deixar uma pessoa só cantando. Por exemplo, aí entrou eu e o Léo agora. Vamos entrar só eu ou só o Léo. Entrou você e o Léo, como assim? Na hora do... Namah Shivaya. Pra entrar, acho que tem que ser... Você sabe tocar esses acordes? Cara, o Dó e o... É Lá menor. É Lá menor. Sol. Fá. Sol. Lá menor. Porque aí eu já meio que posso ficar no triângulozinho. Pode acabar no triângulo. Você fica a primeira parte nisso daí. Caralho, tem porra aqui, cara. Thank you.
só falando pra ele qual é a última nota que tá o dedo dele. Ah, tá. Que é dó. Qual é a nota que tá aqui? Mi. Isso. E a primeira nota? A primeira nota aqui, no caso, tá o sol. Que é o não, acorde? Tá o lá. Lá é o lá menor. Show? Ó, ficou muito bom. Ficou legal. Acho que ficou bom. Ficou bom, Gai. Curti. Foi bom, amor. Só o terceiro na Mashivaya. Não, foi legal. Foi legal, foi legal, gostei. O terceiro, eu sei que a gente tava ensaiando, então ele foi mais longo, mas ele na música mesmo pode ser mais curtinho, só pra encerrar mesmo. Aí eu acho que a gente pode fazer o seguinte. Pode botar o solo da gaita, aí a gente vai acabando e a gente pode fazer assim só. Tá bom, tá bom, tá bom. Show. Na música anterior, teve um galo que cantou no final certinho, né? Pô, parece que você viu o galo. Eu pensei assim, pô, ficou só eu e você cantando um tempão. Aí eu pensei, pô, o Chico Bento podia mandar aquele agudão. Aí você mandou, aí eu... O Thiago parou de cantar, né? Eu não tava ouvindo ninguém cantando. Bom, então temos a nossa primeira mudança substancial na formação aqui. Aê, Babichimeta! Toca tudo da porta. Não, tá certinho, pô. Então eu fiquei ouvindo e gaita agora. Ouvindo e gaita é muito bom. Ouvindo e gaita. Tudo isso é bom. Da porra do violão. É o culelê, vamos pegar depois. Já vai vir pro Armando também. Ó. Bichinho pequenininho. Vai lá. E agora? E agora uma pausa pro café. Bossa, bossa, devai. E agora? Bossa, bossa, devai. Joguei a água. Aí você volta pra baixo. Aí de vez em quando você experimenta meia manota pra ver se funciona. Vagabate, isso.
no finalzinho fazer um. Não, não faz, faz. Olha aí, tá? Porque o Rodinho terminando assim. Repetindo o namoro, aí pega a hora. Essa música já dá pra emendar com. É Jaya Jaya Xambô, não é a próxima? É. Porque são as mesmas coisas, pode ficar. Você vai na gaita, aí a gente vai baixando, e depois eu começo a aumentar no violão de novo pra voltar no. Vamos lá. Essa. Eu ia começar no baixo, mas eu me desliguei na hora e acompanhei. Mas eu posso começar a te acompanhar, quando o celular te acompanha, e depois eu faço baixo no final. Não entendi nada. Eu ia começar fazendo baixo, só que eu esqueci disso pra você tocar. Mas eu posso começar quando você quiser. Ah, vai. É, acho melhor. Essa eu acho que eu posso. Acho que não precisa, não. Baixa nessa música. O sentir que essa dá pra eu cantar mais com você. Dá. Assim, dá pra eu aumentar. Uhum. Que é um tom que eu consigo entrar com certo conforto. E como o Thiago tá. O Thiago tá no. Eu gostei, eu acho que ficou bem composto. Eu gostei também. Ele segura ali, né? Você começa tipo, junto que com ele. Diminui a complexidade, eu consigo firmar mais. Em relação ao back que eu fiz, uma hora tá indo. Eu confesso que eu não prestei atenção. Não me soou nada. É, nada. Se tivesse ficado muito estranho. Vamos fazer o finalzinho que é emenda com a. Acho que esse vaso de vaia é mais baixo. Faz um floreio antes.
não, você precisa dar um, você precisa dar um sinal maior. É. Foi assim, quero ver você varando. É, você pode ir varando. Você tem que, assim, o forró sacando vai. Todo mundo já tá ligado, assim, dá no máximo de tensão que pode ter. Pode abrir nos olhão, assim, com um tempo maior, que aí já... É. Ajuda. Mas vai preparando, foi meio do nada. Eu acho que essa música pode começar com o ovinho, e pro meio que é o triângulo, que ela vai, tipo, crescendo. Mas é que eu não te seguro, assim. Eu te seguro, assim. Mas eu acho que pode ainda fazer mais. Eu também acho. Eu acho mais forró sacando terminar no... Rapidão. Termina rapidão, acho que é melhor. Isso pra percussão é foda, você quebrar assim. Sabe por quê? Você faz assim, devagar, aí depois você faz rápido, depois você faz devagar, aí a gente não sabe. É, eu acho que assim... Melhor você começar devagar e fazendo rápido. É, a gente faz numa crescente. Faz uma crescente quando você tiver... Aí você olha... Pra todo mundo. Aí você olha pra todo mundo, faz uma careta e ele vai terminar, entendeu? Vai crescendo. Ao invés de crescer, descer, crescer. Põe a língua pra fora. Thank you.
verdade, não, descansado. Mas tudo bem, é assim. Relaxa. Isso daí não é um grande problema. O negócio tá bom, vamos nessa. Não, cara, é importante, não dá certo. Tá, mas você não, treina mas isso com a Nath de... depois. Depois dos treinos. Mas já tá fazendo a diferença do... Já tá um crescendo. Já tá um crescente, legal. Qual é a próxima? Pancadão. Só o percussão nessa ficou de boa? Eu senti que sim. Tá, muito bom, cara. O pancadão vai começar devagarinho, né? Já começa com um negócio light, né? Ah, antes? Qual é o tom desse treco? Diego no D depois. Ficaria pra você. Eu esqueci os acordes, fala aí pra mim. Era Mi bemol menor, Lá bemol menor, Dó sustenido menor e Mi bemol menor. Como é que é o comecinho? Acho que foi legal. Mi bemol menor, Lá bemol menor, Dó sustenido menor, Mi bemol menor, Dó sustenido menor. Pode começar a acelerar, né? Pode ser. Thank you.
coisa, mas... Mas é que eu acho que é mais meio de preço, é mais... From sound to silence, Jay Gurudev.